sobre organizado ora pelo Flamengo e Kleber Pérez. Robinson é o portão, fazendo a moda pobre com conceito inovador. E o cara abriu, a minha fronteira vai embora, vai pra buscar, veio na direita, o carro de pau já no braço, aí tá equilibrando, leva melhor, a goiada é boa, vai. O mais polêmico do campeonato, o mais barulhento e o mais mídia do campeonato. Eu falo do campeão de Itacoarituba de 2013, Rafael Zanella de Aquino, o Zana Show. Pelo seu show na arena, mostrando todo o seu talento. Rezende pode nos 10 com o homem, e o homem vem preparado para servir, aguardando